Oi, pessoal do primeiro e segundo ano, tudo bom com vocês? Estamos aqui hoje para falar sobre o hábito 4 e o hábito 5. Pense, ganha, ganha, e primeiro compreender para depois ser compreendido. Muito bem, como da outra vez, o que eu gostaria que vocês fizessem antes de fazer a atividade? Assiste o vídeo que eu indiquei lá para vocês. São clássicos da Disney, aquele tudo junto e misturado, um mix, um pouquinho de cada um, né? Assista aquele vídeo antes de fazer a atividade do ganha-ganha e do primeiro compreender para ser compreendido. Por quê? Lá naquele desenho tem várias situações em que vocês vão conseguir entender melhor o que é o ganha-ganha e o que é o primeiro compreender para ser compreendido, tá bom? Ele é curtinho, gostosinho de se ver, vocês vão gostar bastante deles, tá bom? Só que antes eu gostaria que papais, mamães, responsáveis assistissem com os seus filhos o vídeo, tá bom? Porque eles precisam que alguém acompanhe com eles as legendas que vão estar contidas lá, explicando, falando sobre cada hábito, tá bom? E seguinte, eu sei que tem lá algumas palavrinhas que foram colocadas erradas. É uma edição do próprio vídeo que foi colocada lá, tá no YouTube, eu não posso mexer naquilo, eu não tenho como mexer. Então, nesse primeiro momento, deixa aquilo um pouquinho de lado, tá? E foquem mais na mensagem que cada hábito traz dentro daqueles desenhos, tá bom? Por hoje é isso, gente. Curtam o desenho, assistam numa boa, comem uma pipoquinha e depois vai lá e faz a atividade que tá no livro, certo? Muito bem, fiquem com Deus. Até a próxima, se Deus quiser.